as ordens do grande mestre. Você será morto agora! Parece que eu cheguei na hora certa. Você é a Saori, não é? Quem é você, afinal? Segundinhos. Vou acabar com ele em 30 segundos. Nem um segundo a mais. Você é um cavaleiro? Sim, sou o cavaleiro de Pegasus. Meu nome é Seiya. Um cavaleiro? Olha, é perigoso. É melhor você se afastar um pouquinho. Ah, tá. Aí, você também é um cavaleiro, não é? Hã? Você já sentiu o verdadeiro cosmo dentro do seu coração? Hã? Mas ele não estava sozinho. Pois eu digo mesmo. Confie em mim, vai dar tudo certo. Corrente de Andrômeda! Ai, ai, que saudade de vocês! Shiryu, Hyoga, Shun! Há quanto tempo! Vem cá, vem! Vem me dar um abraço! Vai, um abração de urso! Chega aí! Vem, vem, vem me dar um abraço! Com licença. Quem são vocês? Bom, é o seguinte. Nós viemos até aqui pra proteger você. Vieram pra me proteger? É, isso aí, pra proteger você. Vocês demoraram. Cavaleiros! Tatsumi, você está bem? Ainda bem que deu tempo, senhorita. Se acontecesse alguma coisa com a senhorita, eu não saberia como me desculpar com o senhor Mitsubasa. Tatsumi, calma. Sabe quem são esses meninos? Mas é claro que eu sei. Era deles que eu estava falando. São os cavaleiros que têm a missão de protegê-la.
Jazz Soul! あなたを信じています。Os Cavaleiros do Zodíaco, Alma dos Soldados. Vamos começar logo isso. Agora, selecione qual batalha você... A grande batalha começou a... Você não pode perder. Tenho certeza disso. Tanta força! Prepare-se! Lutem! Eu posso muito bem derrotar você assim! Eu já disse! Vocês não vão passar por todos só isso! O que está acontecendo? Ele nem está em postura de luta. Agora, selecione como... Venha me ver a qualquer hora.